Qual é a natureza do ser humano? Eu vi algo que eu não entendo e me fez mal, eu luto. Olha, 100% até hoje de todos os meus alunos mentorados lutavam contra si. Porque não tinham outra ideia. E eu não digo isso não é um problema, não é um problema da pessoa. Eu digo que é uma questão cultural, uma questão de cultura, não é uma questão de falha, de Uhum. equívoco, de que a pessoa é burra, de que a pessoa não sabe. Não, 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 não. É cultural. Porque tem muitos a TCM ela tem conceitos e ideias que não fazem parte da atualidade, que são contraintuitivos.